Não quero atrapalhar o seu ritmo, Cal, mas o chefe quer falar com você. Isso pode ser bom pra gente. Ele tá aqui, chefe. Um erro foi detectado na linha 10A. Os engates travaram. Preciso que dois operários subam e prendam os cabos. Não é um procedimento fácil. A guilda vai dobrar o pagamento deste turno. Vamos lá, Cal. Uma grana extra não faz mal a ninguém, né? Tá bom. Beleza. Vamos ele. Ao trabalho. Por aqui. Logo atrás de você. Não esquenta. Não dá pra gastar se estiver morto. Parece que esses armadores malucos não entendem isso. Você devia olhar essa tosse. Aqui em cima! Depois de você, garoto. Acreditar, uma nave separatista. Não vejo uma Lugre Hulk há anos. É. Anos. Vai dar uma grana desmanchar ela.
Anda, vamos. Aí, você tá bem? É, eu tô bem. Mas a escada já era. Você vai ter que achar outro caminho. Tá, tudo bem. Eu vou improvisar. Te vejo lá, parceiro. Agora mesmo. Você não é um lixo autorizado. Lixo, mas não lixo autorizado. Calma aí. Só tô passando. Cuidado, o estabilizador já era. Kilo Terminus. Eu te falei para trocar o estabilizador. Brur! Das Brindai! Ah, você arrumou. Isso parece arrumado para você? Sim, faça a
pressa. Estamos perto de terminar antes do prazo. Tô quase sentindo o gosto dos créditos. Essa noite vai ser daquelas. Vamos terminar logo com isso. Deu mole, Cal. Bom te ver. Você também. Vê se não morre por aí. A ideia é essa. Parecem ratos de sucata. Sinistro. Só tô passando, pessoal. Não precisam sair pra dar oi dessa vez. Aí, Cal, a gente se vê nos engates. Relaxa aí, já tô chegando. Chegou aqui. Hã? Comecem a cortar essa asa. Artinei, Artinei! Tô indo o mais rápido que eu posso. Usa o acionador manual aí embaixo.
Pronto. Sua vez. Espera aí. Beleza. O engate está preso. Opa. Você tá bem? Ainda aqui. Você me deu um susto, cara. Pronto. Espera aí. Eu cuido dele. Acabou. Sobe logo aqui. Dá uma olhada nisso. É um caça Jedi. Que maravilha. Isso dá um mês de pagamento. Tipo, essa pilha tá aqui faz uns 4 anos, né? 5. Quem quer que pilotou essa coisa morreu lutando. Esses Jedi. Que tragédia. Eu sempre disse que nem todos eram traidores. É, talvez. Acho que é nosso dia de sorte. O Império vai conseguir materiais muito bons. A gente desmancha essas naves de guerra só pra eles virarem e construírem outras novas. Mas que mancada. Todos colocando a vida em jogo pelos chefes. E olha que o pagamento era bem melhor durante a República. Aí, toma cuidado com o que fala. Escuta. Uma descoberta dessas pode ser a sua passagem pra fora dessa rocha. E quem diz que quero sair daqui? Qual é, Cal? Você é bem jovem. Você não quer acabar que nem eu. Algum dia, você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Se você diz, anda, vai, vamos descer. Ah, você não tá nem aí pra... O que faz? Tá bem? Cal! Eu não consigo subir! Prof! Aguenta aí! Eu vou cair! Não! Não solta! Eu não consigo segurar! Prof! Não! Opa! Tudo bem, Prof? Eu tô bem! Tô preso! O piloto já era! Vou tirar a gente daqui! Se segura! Cuidado, cão! Cuidado! Essa coisa mal consegue voar! Peraí! Prof, você tá bem? Tô. Tá bom. Tá, gente. A gente tem que ir, vem. O que aconteceu? O que foi aquilo lá? Aquilo foi você? Peraí, aquilo era força, né? Só esquece o que você viu, tá? Não, tem que confiar em mim. Mas eu vi as histórias. Eu ouvi bem, tem recompensas por pessoas que nem disso. Você. Eu sei. Tá, tudo bem. A gente tem que ter cuidado. E aí, como é que você tá? Bem, e você? Sim. Cal. Trabalhamos juntos tem um tempinho. Eu nunca tive fazer nada parecido com aquilo. A gente já passou por cada uma juntos. Olha. Eu sei o quanto se arriscou por mim. Eu não... Não sei como retribuir isso. Não foi nada. Relaxa. Não se preocupa comigo. Mas esse lugar... não é seguro. Talvez...
talvez devesse, tipo, desaparecer. Eu só preciso voltar pra casa, pegar minha mochila. O Tepper está me devendo uma. Eu soube que ele estava em Narshada. É. Não vai me ver por um tempo, prof. Tá. Tá ok. Ok, Cal. Peraí! Aonde você vai? Mestre? Confie apenas na força. O trem parou. É, aconteceu alguma coisa. Todo mundo de pé. Identificação em mãos. Saiam e formem fila. Deve ser outra. Inspeção de contrabando. São todos eles? Sim, segunda irmã. Procuramos um fugitivo perigoso. Ele não é um anarquista comum, mas um devoto da traiçoeira Ordem Jedi. Não entregar esse traidor pode resultar em uma acusação de sedição.
Entregue-se. Ou todos os presentes sofrerão uma execução sumária. Eu acho que tá na hora de alguém falar. Eu trabalho nesse monte há muito tempo. Bem antes da guerra. Consertando e reformando naves. O melhor da galáxia. E aí então chegou o Império. E engenheiros viraram sucateiros. Operários passaram a ser explorados. Mas a gente sabe a verdade. Só temos muito medo de dizer. Pro Império, a gente é dispensável. Sim, vocês são. Não! Olha só, um sabre de luz. Encontrei o Jedi. Que foi isso? Verificando o distúrbio. Não, isso dói. Parado, não se mexe. Como chegou aqui? Calma aí. Tem um clandestino. Aí, você não precisa reportar isso. Silêncio. Esse é o TK-8190. Repete, você disse Jedi? Não! Ouviu nas comunicações? Um Jedi? Fica alerta! Ele não vai passar daqui! É um traidor, atira nele! Contato confirmado, atira para matar! Não fica pra... Você vai ter que me encarar agora, Jedi. Não para! Se abaixa! Vou atirar! Saída. Continuar. Eu escolhi descansar. É assim que eu me preparo.
É assim que se prepara para morrer. Descansa quando morrer, Stormtrooper. Atenção ali! Isso não vai acabar bem. Agora acabou mesmo. Eu não consigo! Você deu sorte! Consegui! Vamos vencer fácil. Ataca o invasor!
vai lá na frente. Para o trem. Ah, não! Quero cobertura. Tenho que me mover entre os tiros. Agora! Atiraram no engate. Tenho que descer. Ah! Ah! Opa! Isso não é bom! Agora só dá pra subir. Você. Tem tempo! Não para! Vamos te pegar assim que der! Yeah.
E agora? O trem parou? Do treinamento. Quem foi seu mestre, Padawan? Alguém que eu matei, talvez? Qual Jedi deu sua vida para que você pudesse viver? Desliga essa coisa e senta aí. Valeu pela ajuda. Mas quem são vocês? Meu nome é Sere Yunda. E esse é meu capitão, Gris Dritos. E aí, beleza? Amantes é a minha nave, mas é melhor você prestar atenção nessa moça aqui. Então, quem é você? Cal. Kestis. Mas quem era aquela lá? Uma inquisidora imperial. Ela usa a força para caçar Jedi sobreviventes. E agora que sabe quem é você, ela não vai parar até conseguir destruir você. Como você sabe tanto? E por que me ajudou? Rastreamos comunicações imperiais. Ouvimos que os inquisidores iam para Braca e decidimos agir. Ah, é? Qual é a recompensa pelo Jedi hoje em dia? Isso é jeito de agradecer? Eu entendo. Você sobreviveu tanto tempo sozinho que não consegue confiar em ninguém. E foi isso que te manteve vivo. Mas isso é muito maior do que apenas sobreviver. Tipo o quê? Tipo conseguir reerguer a Ordem Jedi. Vocês dois? E tem mais alguém? Ah, tá menosprezando a gente.
O Conselho Jedi? Eles se foram. Então sou tudo que tem. Capitão, defina o curso para Bogan. Tá. Enquanto isso, tente descansar. Vai, é seguro. Por hora. Você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Cal, cuidado! Você tava falando dormindo. Doidão. Gris? Agora não, tô muito ocupado. Essa música, eu compus, anos atrás. Você toca um objeto e vê eventos ligados a ele. Você sente a sua história. É um eco da força vindo do objeto. Poucos Jedi têm essa habilidade. Como é que você sabe? Eu já fui uma Jedi, mas não sou mais. Então eu te conheço? Não. Mas conheci seu mestre, Jaro Tapal. Ele foi mesmo um guardião da República. Ele foi um herói. Olha, aconteceu uma coisa comigo no Espurco. Eu sobrevivi, mas minha ligação com a Força foi afetada. Quando eu medito, se eu abaixo a guarda, eu perco o controle. Como se eu voltasse ao momento que... Você sobreviveu, Cal. E não está sozinho. Não mais. Nós estamos chegando ao nosso destino. Um Jedi conhecido a achou antes do Espurgo. Você não encontrará em nenhum mapa. O Império não sabe que esse lugar existe? Não. Então, qual é o plano? Vamos nos esconder aqui? Chega de se esconder, Cal. Tá vendo aquela estrutura ali? Acredito que aquela câmara é a chave para reerguer a Ordem Jedi. Mas é preciso alguém forte na Força para passar no seu teste.
E como você não é mais uma Jedi, precisava de mim. Eu sei que não confia em mim. E não sei bem se confio em você. Mas temos um inimigo comum. E uma causa comum. Falarei mais do meu plano depois que chegar à Câmara. Mas, até lá, tem alguém aqui que deveria conhecer. Que a Força esteja com você. Parece que tô atrás de um Jedi. Mas se já tem um aqui, por que a série precisa de mim? Parece um lugar seguro para meditar. Só preciso focar minha mente. Oi, BD-1. Eu sou o Cal. Eu tô bem. Eu só tô procurando alguém. Não, você não. Eu tô procurando um Jedi, eu acho. Peraí, você conhece o Jedi? Pouco sabe. Ei, peraí! Você hackeou isso? Valeu.
Essa é a câmara que a série falou. Quem eu tenho que encontrar deve estar esperando ali.